Na primeira semana de outubro, uma usina de energia solar fotovoltaica foi inaugurada na propriedade da família Hofstadter, na comunidade de Boa Esperança Baixa, em Paverama, no Vale do Taquari. O ato foi realizado na abertura da tarde de campo do Programa de Gestão Sustentável da Agricultura Familiar, que contou com a presença de mais de 60 agricultores, técnicos, parceiros e autoridades. Eu espero, né, pela projeção, em seis anos ela esteja paga. Uhum. Né? Porque foi um investimento que a gente fez, mas eu não considero muito um investimento, uhum. uma troca de dinheiro. Uhum. Às vezes eu pago a energia, né, para a companhia eu vou pagar a prestação. Uhum. O investimento de R$ 86 mil, reais, com recursos do Pronaf, em 48 placas solares, que suprirão a demanda de energia de toda a propriedade, com redução da conta de luz de R$ 800 para R$ 40, reais, é um dos resultados do programa de gestão. Assim como a instalação da ordenhadeira canalizada, com recursos do FEAPER, para garantir melhores condições de trabalho e higiene, além do aumento na produção e produtividade leiteira. Em 2016, o, o Preto e a Marlova nos convidaram então para fazer o projeto né, de gestão da propriedade. Né? Então a gente aceitou de pronto, assim, porque tudo que venha é para para agregar e para melhorar né a, a sustentabilidade a a gente aceitou então então foi a ideia deles questão da, da energia fotovoltaica e e também uh, uh, melhoramento das pastagens nós estamos implantando se adequando né o tipo de pastagem o, o, o manejo da pastagem o tempo do animal tá em cima da pastagem né uhum. Da altura, né? E isso para nós até agora começou a fazer um efeito, porque nós estávamos com a produção média já com se certeza. percebeu o aumento, né? Sérgio Rosane justifica o um incremento de mais de 100 litros de leite na produção diária do rebanho de 20 vacas. O manejo na, com a própria pastagem, a, né, na alimentação na, na, dos animais, na ração, a quantidade, né? Porque uhum. às vezes. Porque antes nós também nem sabíamos o que, que nós estávamos produzindo. A gente não sabia nem o que, que cada animal produzia, né? Porque aí a gente não media, né? Era tudo. Uh, ia tudo sempre num, num bolo, a gente não sabia o que, que cada animal produzia. E anunciam algumas das próximas ações sustentáveis na propriedade: uma horta sem agrotóxico, né? E também uh, cercar o, um pátio para criar horta. galinhas, então. E né pra produção própria, Pro, produção produção própria, própria. sim. Ah, projetos a gente tem então é tudo é, assim que a gente está pensando em, em né? colocar aos poucos também de, de aí né, de irrigação de irrigação da, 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 da lavoura da a gente tem umas uh, fontes aí que uh, que tem vertentes né hoje aqui no, na tarde de campo uma das estações fala de, da proteção de fontes nascentes vocês vão fazer isso também temos estamos quantas Olha, quantas for possível, porque vertente na minha propriedade, meu problema aqui é a água demais. Excesso de água, né? na verdade é excesso. Né? Então a gente vê com importância, vê com satisfação ah, o resultado no curto prazo, e a gente viu aqui nessa propriedade da Dona Rosane e do Sérgio aqui em Paverama, que é, em pouco tempo já ah, o resultado em termos de ganho de produtividade, no caso do leite específico, saindo num volume de produção de. 380 litros por dia para 528 litros por dia e significa mais de 140 reais por dia de receita bruta que entra na propriedade, fazendo os pequenos ajustes um planejamento, ações estratégicas de como é que possa trabalhar na questão da sustentabilidade, começando pela questão do diagnóstico que tem na propriedade, do que que estavam produzindo, qual é o resultado que estavam oferindo e principalmente ver o resultado final no final do mês, que é uma atividade de leite, tem é uma renda mensal e também sem desperdiçar é, o conhecimento técnico, a necessidade de capacitação é, na área de gestão, é, os cuidados com o meio ambiente, com as fontes nascentes para ter água à vontade na propriedade, sem desperdiçar atenção em relação ao manejo dos animais, o cultivo de pastagem, é, fazendo silagem também, sem desperdiçar a questão dos cuidados com o solo. Então é o que se chama e também da energia sustentável com a questão da, da fotovoltaica, energia solar, dentro desse conceito de sustentabilidade na propriedade. Começa por onde? Um diagnóstico, uma avaliação: quem faz? O agricultor fazendo junto com o técnico da Emater, um executando uma executando a política pública do Estado e o principal, tem que querer. E que bom que o agricultor se conscientizou disso, é uma unidade de referência e que os outros possam é, ser é, ativados e motivados para que é, possam também implementar em cada propriedade. Esse é o trabalho, um trabalho de formiguinha, mas eu tenho certeza que vai dar resultado. O que me chamou a atenção mesmo, na verdade, é a maneira que, como se trabalha, né? É muito bom saber, um plano, eu, eu gostei muito porque ele mostra como é que é feito as coisas, porque a maioria dos agricultores não sabe fazer. Né? Então ele é muito bem elaborado. Os agricultores aprendem ali como, é, como fazer, sabe? isso é o importante, é os resultados aparecerem ali além das duas estações que apresentaram os benefícios da energia solar fotovoltaica e os detalhes do programa de gestão que atende 40 mil famílias em todo o estado, a tarde de campo contou ainda com outras duas estações onde foram destacadas a importância da proteção e conservação dos solos e da proteção de fontes. E qual é a sua avaliação então desse dia hoje? Ah, é nota 10. E eu acho que tinha que fazer para mais agricultores. Porque o agricultor, é como foi falado na né? anos ali, ele também é um é um empresário. Ele tem que saber administrar a propriedade como se fosse uma empresa, né? É, tá cumprindo, está cumprindo os objetivos do programa, né, que é a interação e a participação das famílias rurais, o protagonismo da mulher aqui na na família, né? também dos jovens, né? Mostra, mostrar através das estações de campo a variável ambiental, né? através da energia solar, fotovoltaica, a questão social, aqui o casal, a família acessando as, as políticas públicas através do FEAPER, Pronaf, né? na, questão, uh, na questão econômica, então aqui, onde um os colegas têm o trabalho com a família na questão de anotações, dos diagnósticos, na, na questão da produção na Dieta do, do, do gado, né? Agricultores aqui de, de Paverama né? vieram conhecer também a unidade de referência técnico-social, né? Que é serve de referência para mostrar avanços, né? Através do Marco Zero, da evolução do trabalho da Emater junto com as parcerias e a família no programa. Aqui na, na região, agora no terceiro ano, já são 1.467 famílias atendidas e a ah, cada município né, tem um compromisso e a. Ah, de realizar uma tarde de campo por município. Então, no nosso regional são 55 municípios, todos já estão realizando né, uma tarde de campo para chamar os demais agricultores e famílias a conhecer o programa. E divulgar também o programa. Né?